Que nos agradasse. Lá era rejeitado, o mais humilhado entre os homens, homem de dores, sabe o que é padecer, desprezado. Ele vai fazer de tudo que a gente demore, viu, Sissu? Não é melhor nem ele ir. Porque ele não quer ir tomar banho agora, não quer comer nada, ele quer ir na hora. Viu, então deixa ele aí, viu, manhã? Pronto, porque aqui ia ser 7h30, quero nem saber se ele vai ou não vai. 7h30, tô longe. Homem de dores, sabe o que é padecer? Desprezado, dele não fizemos caso. Ele levou sobre si as nossas dores. Ele levou sobre si as nossas transgressões. E nós olhávamos para ele e pensávamos que eram seus próprios pecados que levavam ali. Mas foi por mim e por ti. Ele foi transpassado, moído pelas nossas iniquidades. Oprimido, humilhado, não abriu a boca como um cordeiro. Seu castigo nos traz paz, suas chagas a cura. Por suas pisaduras fomos sarados. Ele levou sobre si as nossas dores. Ele levou sobre si as nossas transgressões. E nós olhávamos para ele e pensávamos que eram seus próprios pecados que levavam ali. Mas foi por mim, foi por ti, por nós. Quando derramou sua alma na morte, fez oferta pelo pecado e se alegrou, porque ele nos viu. Somos fruto do seu penoso trabalho, somos sua poção, sua satisfação. E ele levou sobre si as nossas dores. Ele levou sobre si as nossas transgressões. E nós olhávamos para ele e pensávamos que eram seus próprios pecados que levavam ali. Mas foi por mim e por ti. Derramou sua alma na morte e fez oferta pelo pecado e se alegrou, porque ele nos viu. Somos fruto do seu penoso trabalho, somos sua paixão, sua satisfação. E ele levou sobre si as nossas dores. Ele levou sobre si as nossas transgressões. E nós olhávamos para ele e pensávamos que eram nossos próprios pecados que levavam ali. Mas foi por mim e por ti, foi por nós.